Vamos abrir aqui num texto que todo mundo aqui conhece. 1 aos Coríntios, capítulo 13. Todos conhecem. E acham até que conhecem. Porque todos já o ouviram, alguns até já o memorizaram. E por isso dá a impressão de que a gente sabe o que está sendo dito. São textos da Escritura que ficaram tão universais que a universalidade do conhecimento literário do texto acaba trabalhando contra o entendimento, a interiorização, a percepção, a meditação e a compreensão dele. Porque quando coisas se tornam assim como a oração do Pai Nosso, que acabou se tornando uma oração de vã repetição, você vai a um sacerdote e ele vai te absolver de culpas depois da confissão. Ele manda você rezar não sei quantos Pai Nossos, não sei quantas Ave Marias, fazendo justamente o que Jesus disse que não se devia fazer quando ele terminou de ensinar aquela oração. Os discípulos disseram: Mestre, ensina-nos a orar como fez João Batista com os seus discípulos. E Jesus disse: quando orardes, orareis assim: Pai nosso, que estás nos céus, santificado seja o teu nome, venha o teu reino, seja feita a tua vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dá hoje. Perdoa as nossas dívidas, assim como nós perdoamos os nossos devedores. E não nos deixes cair em tentação, mas livra-nos do mal. Pois teu é o reino, o poder e a glória para sempre. Amém. E quando orardes, não useis de vãs repetições, como fazem os pagãos, que julgam que pelo seu muito falar e repetir serão ouvidos. O vosso Pai Celeste sabe do que necessitais. Aí, após essa instrução, essa oração é a maior vã repetição da história do cristianismo, porque o pessoal fala numa papagaiada que não sabe nem o que está dizendo, ela virou mantra mágica. Não diferente da Ave Maria, cheia de graça, Senhor, convosco, bendito seja teu fruto, o fruto do teu ventre, mesma coisa, mantra, mantra, mantra. 1 aos Coríntios 13, é a mantra de casamentos, é 1 aos Coríntios 13, os caras vão casar para saírem no cacete, mas eles botam isso na cerimônia de casamento, no convite, brigam na lua de mel, mas botam esse texto lá, emporcalham tudo. Mas é em nome dessa poesia, escondidos atrás desse tapume, dessa cortina, desse véu de engano, é que vão achando que isso aqui é tão bonitinho. Não é bonitinho, é que isso aqui é o juízo final. Isso aqui diz, olha, tudo que você vive sem amor, não aproveita. Sua vida é vácuo sem amor. Sem o que Deus chama de amor. Você pode estar cheio de desejo sexual, lascivo, erótico. Pode dizer, eu tenho 10 na minha vida, porque o meu coração cabe muito mais. Mas não é amor. Isso cabe na região pélvica do teu ser.
Só se o amor mudou para pelvis. Mas não é amor. Eu faço cheques grandiosos e dou para instituições. Isso é um desencargo de consciência, porque você não tem, não quer chegar perto dos meninos empiolhados da instituição, não quer chegar perto da catarrada, da miséria que você ajuda. É mais fácil mandar um cheque e fazer disso uma autopurgação, uma autojustificação, diante de quem quer que você queira fazer, de Deus, da sociedade, da sua mulher, quer que se transforme num argumento moral de poder e autoridade em relação a filhos, parentes, amigos, e quer ser um cidadão referencial. Mas se não tiver amor, nada disso aproveitará. É o juízo final. O que é o juízo final? Mateus 25. A questão do juízo final é a questão do amor. Você amou? Eu tive fome, você me deu de comer. Eu tive sede, você me deu de beber. Eu estava nu, você me vestiu. Eu estava preso injustamente, você foi me visitar. Ou até justamente. Eu era estrangeiro, marginal, forasteiro, minoria, segregada, mas você me deu um telhado, você me estendeu um etos de acolhimento. Esses são os critérios finais, porque Deus é amor. Viver em Deus vai ter que ser viver em amor. Quem ama conhece a Deus, quem não ama não conhece a Deus. Quem ama perdoa, quem ama fala a verdade, quem ama é fiel, quem ama aprende sempre, quem ama é bondoso, é paciente, é benigno, é perdoador, não é possessivo, verdadeiro amor não é posse. O verdadeiro amor é desejo do bem para aquele a quem a gente ama, mas não é vontade de possuí-lo, é vontade de vê-lo feliz. O verdadeiro amor não se exaspera, não fica zangado porque não foi acolhido, porque deu e não foi remunerado. O verdadeiro amor não faz troca, o verdadeiro amor não tem interesses próprios prevalentes, não cuida dos seus próprios interesses. O verdadeiro amor não arde em ciúmes, nem é ressentido, nem é magoado. Não fica dizendo, ele me fez mal, ela me fez mal, e o meu desejo é que ele experimente o mesmo que me fez. O verdadeiro amor não é baseado nas justiças primitivas de olho por olho, dente por dente. O verdadeiro amor não devolve olho por olho, dente por dente. O verdadeiro amor vence o mal com o bem. E ele nunca acaba. Ele muda de formas. Um dia você amou de um modo. Havia uma suposta reciprocidade. Aquele modo se intensificou. Mas se do outro lado a reciprocidade não é a mesma, mas você continua identificando ali uma pessoa que é objeto de amor, se você um dia amou, o que vai acontecer é que o seu amor vai mudar de forma. Se ele quis
ter troca afetiva, se ele quis ter troca sexual, se ele quis ter esse tipo, ou até teve e deixou de ter porque o outro mudou, não necessariamente o outro te desamou. Talvez o outro agora sim te ame, porque tenha descoberto que antes o que havia entre vocês fazia parte de uma ilusão dele ou dela. E se você de fato o ama ou a ama, e descobre que aquela pessoa fez isso por ter encontrado a verdade, ora, o amor amadurece para mudar de forma. Pode não ser imediato, mas dentro de um tempo, você vai descobrir que vai estar amando aquela pessoa de uma outra maneira, cheia de bem. Sem amor, ninguém amadurece. Tempo não amadurece a gente. Eu conheço pessoas morrendo com 80 e tantos anos e alma idiota de menino de 13 anos, caprichoso e perversinho. Não amadurece. Sucessão de experiências não amadurecem. Só te dão um banco de histórias para contar. Mas não se transformam em maturidade se não tiverem sido vividas com amor. Uma mulher que teve 25 homens na vida e não amou nenhum deles, não vai ser tão madura quanto uma menina que casou aos 17 anos com o único homem que amou na vida e o amou o resto da sua existência. Meça a percepção de ambas e você vai ver quem é maduro. Uma vai ter um monte de histórias para contar na night. A outra não tem essas histórias, mas ela tem estabilidade, sabedoria, mansidão, calma, um senso de maternidade estranho, de responsabilidade, de compromisso, de solidariedade. Há uma paz profunda nessa outra alma, se isso tudo foi vivido com amor, não forçado, sereno. Ninguém amadurece sem amor. Sem amor nós somos eternos meninos. Você pode se formar em economia, sem amor. Você pode até dar o seu próprio corpo para ser queimado, quanto mais se formar em economia. Mestrado, doutorado, sem nenhum amor. Pode voltar e pode se tornar ministro da Fazenda do Brasil. Aí você fica chocado se vai morar no andar de baixo dele ou no andar de cima dele. E tem aquelas brigas doidas dele com a mulher, aquela confusão, aquela maluquice. E você diz, meu Deus, mas esse cara é ministro da Fazenda. E daí? Ele sabe controlar a inflação, mas ele sem amor não vai ter maturidade para ter uma relação. Não adianta. É lei da vida. Sem amor você fica amargurado. Certas amarguras parecem maturidade, mas não são maturidade. Um cara, por exemplo, que eu acho admirável, Nietzsche. Acho que já li tudo que ele escreveu. Porque a loucura dele me instiga, ao mesmo tempo em que eu vejo a filosofia de um imaturo perene. Porque é um cara sem amor. Poucos amores. Amores angustiados, amores contra ele, amores cheios de intensa dor ressentida e rejeitada, amor envenenado. Todas as filosofias perenes da humanidade
foram produzidas por pessoas que amaram. Em qualquer lugar da Terra, quem são as almas, os Mahatmas, as almas que impressionam uma nação, um povo, uma tribo, um grupo, um momento histórico? São pessoas que amam. Hitler foi eleito no século XX a personalidade do século, sabiam? Por quê? Porque os critérios não foram os critérios do amor, eles usaram os critérios de quem causou o maior abalo econômico, social, político do século XX. Claro. Foi o diabo, né? E pouca gente expressou essa arquetipia no século XX aos sentidos ocidentais com a glória infernal de Hitler. Agora, quem foi a figura humana mais significativa, que mais motiva para o bem no século XX? Indubitavelmente, minha gente, a gente querendo ou não, foi Mahatma Gandhi. Seguido de alguns caras desarmados, como Martin Luther King, outras figurinhas assim. Amor é a única coisa que amadurece. Se eu amo, eu amadureço. Se eu desamo, eu no mínimo me infantilizo. E se continuar desamando, eu me endiabro. Olha só o que Paulo diz a esse respeito. Está aqui, capítulo 13, verso 11. Quando eu era menino, falava como menino, sentia como menino, pensava como menino. Quando cheguei a ser homem, desisti das coisas próprias de menino. Ele diz isso tudo no contexto do amor. O que ele está dizendo é: antes de eu viajar a viagem do amor, tudo em mim era coisa de menino. Ele usa a metáfora apenas da adultez imediata, quando algumas coisas vão sendo trocadas na vida natural da gente, conforme os ritos de passagem normais da existência. Quando eu era menino, eu tive uma infância ultralúdica. Até os 10 anos de idade, mais precisamente até os 7, eu vivi num paraíso. Entre os 7 e os 10, em Manaus, o paraíso, a serpente apareceu no paraíso, mas ainda era paraíso. Depois dos 10 em diante, mudando para o Rio de Janeiro e em diante, houve uma mudança brusca, mas ainda eram coisas de menino. Coisa de menino angustiado, coisa de menino aflito, coisa de menino precoce, coisa de menino que sentia um vulcão inexplicável dentro da alma. E eu perguntava aos colegas: vocês sentem o que eu sinto? Ninguém sentia o que eu sentia. Eu me sentia anômalo, porque eu queria ter todas as coisas dos outros meninos, mas eu sentia coisas que eu só encontrava nos homens e nos outros indivíduos de muito mais idade do que eu. Mas eu estava ficando maduro? Não. Porque eu não amava. Eu só tinha angústias precoces, só isso. Quando eu encontrei o amor, aos 18 anos de idade, eu encontrei o amor de Deus. E pelo amor de Deus, que me constrangeu, que me converteu,
Eu comecei a amar pessoas. E como eu sempre quis ter filhos, primeira vez que eu desejei ter filhos, eu tinha 7 anos de idade, me lembro nitidamente disso. Eu achava meu pai tão legal. E eu o amava tanto. E me sentia tão amado por ele que eu dizia, eu quero ser pai, porque eu quero dar para alguém o que o meu pai me dá e eu quero receber dessa pessoa o que eu dou para ele. É muito bom. É maravilhoso ser pai. E eu nem pensava em casar, eu pensava em ter filhos. Ter filho era minha onda, casar nem tanto, um monte de mulher, os meus filhos. Aí eu me converto. E comecei a amar pessoas. Mas eu não tive a experiência, por exemplo, de ter sido tocado pelo amor a uma mulher. Nenhuma culpa das mulheres, muito mais uma limitação minha. E durante muitos anos eu vivi aprendendo a amar todo mundo profundamente, ardentemente, fraternalmente em Cristo. E amando meus filhos, amando meus pais, amando todo mundo, amando até com quem eu estava casado, mas sem essa dimensão. E não era culpa de ninguém, era uma falência minha. Conclusão. Esse é um olhar que a gente só alcança depois que a vida passa e a gente olha para trás, porque enquanto você está vivendo dentro do processo, você não enxerga muita coisa. Olhando para trás, o que eu vejo? Eu vejo que eu fiquei maduro pelo amor num monte de áreas. A minha maturidade como pai é antiga, porque eu tive filhos muito jovens e eu já os queria ter desde menino. E tive um super treino de amor paterno assistindo meu pai, assistindo minha mãe, e também me submetendo a eles e tendo prazer naquela relação. Naquele sentido, eu olho para trás. Minha maturidade estava desenvolvidíssima por causa do amor. Nunca tive ciúme de filho, nunca disputei com ninguém. Quem quer que esteja fazendo bem aos meus filhos é meu amigo, não é meu inimigo. Esses problemas que eu vejo um monte de pai por aí tendo. Chega uma pessoa, o filho começa a gostar muito de uma pessoa que não é o pai, o cara quer matar o outro. Só porque ele trata teu filho bem e o teu filho gosta dele, meu Deus, agrega valor. É para o bem da criança ou você não ama o menino? Você tem a tesão no seu filho, seu tarado. Porque quem ama diz, bom, que bom, o cara é bom, não é doido, não é maluco, ama meu filho, não é pedófilo, está tratando bem dele, então amei. Então, como pai, olha, sinceramente, eu fui ficando livre de muita coisa. Muito rápido. E emancipando-os. Tanto é que muito cedo, a maioria deles já estava cuidando da própria vida cedinho. Porque o amor é maduro e amadurece e emancipa o outro também. Então, no que dizia, todavia, respeito à conjugalidade, não adiantava eu ouvir, sinceramente, pouca gente já tinha ouvido tanta história de calamidade conjugal quanto eu, que eu ouvia isso, eu ouvia as pessoas o dia inteiro, durante anos. Aconselhava, ajudava para lá, para cá, mas, conquanto eu tivesse um banco de sabedoria aplicável, eu tive que viver a falência da minha conjugalidade, admitir aquilo, viver um deserto, encontrar o amor para iniciar o meu processo de amadurecimento naquela área. Em qualquer área da vida,
aonde as coisas não foram desenvolvidas com amor, você, nessa área, é imaturo. Imaturo, e será até a morte. A menos que tudo na sua vida vá se fazendo a partir da consciência do amor. Aí você diz, bom, mas isso parece óbvio. Não é não. Não é por várias razões. Primeiro, porque a maioria de nós não sabe nem o que é amor. Não sabe. Se eu fizesse 3 perguntas aqui, você ia ver que talvez você dissesse, meu Deus, eu não sei nem se eu amo alguém. Só meça o nível de possessividade que você tem da, em relação àquilo e àqueles que você diz que ama, e a gente fica sabendo rapidinho se você ama ou não ama. Só se imagine agora, nesse momento, depois dessa reunião, a pessoa que você ama chegando e dizendo, olha, fulano, eu te amo, mas eu descobri que o tipo de amor que eu tenho por você não justifica o tipo de relacionamento que a gente tem. E eu não quero ser insincero com você, porque eu te amo de um outro modo. A maioria aqui ia ficar com raiva, um ódio danado, tá me enganando, sou canalha, safada, bebê. Ao invés de agradecer. De agradecer, de não ser enganado, de estar sendo bem tratado, de estar sendo reverenciado, de ter alguém se curvando aos teus pés com reverência e dizendo, eu te amo, mas eu não vou te enganar. Você está esperando uma forma, eu pensei que tinha para dar, não tenho para dar desse jeito, tenho para dar de um outro. Se você não está ambientado a isso, eu entendo que haja um hiato, ou se você não tiver maturidade para essa continuidade, Deus te abençoe, eu vou te abençoar à distância, não vou te incomodar. E você sair com o coração pacificado, por mais triste, saudoso, seja lá o que for, mas dizendo, graças a Deus eu fui respeitado. Olha só as questões conjugais aqui. Meu Deus, vem o pai, ama o filho, vem a mãe, ama o filho. Os dois se casaram, viveram, sei lá, 20 anos juntos. Aí chega uma hora, não dá mais. Um mudou demais, o outro nem tanto, sabe lá, essas coisas todas. Que eu já estou cansado de descrevê-las. Está aí. Tudo bem, acontece. Alguns são males tipo ebola. Outros são gripes aparentemente leves, conjugais. Mas tem gente que nem gripado quer ficar, aí separa. As resistências são diferentes também. Aí você vai ajudar. Olha, o meu pedido, eu imploro, quase fico de joelhos. Porque nessa discussão, parênteses, eu estava falando, você guarda para mim. Eu até fico de joelhos para implorar, tá? Guarda. Parênteses, nessa história toda aí de quererem que o governo, um governo laico, defina os termos de casamento, isso, aquilo, outro. Não quero falar muito sobre isso, bobagem. Interessante é o seguinte. Quando a gente casa no Brasil, ou no cartório e depois faz uma cerimônia religiosa, ou você faz a cerimônia religiosa com efeito civil, né? Mas sem o efeito civil, a religiosa não realiza nada. Mas o pessoal quer brigar pelo que não realiza nada, que é a cerimônia religiosa, sem perceber que na hora de divorciar, ninguém procura o pastor, nem o padre, nem ninguém, para se divorciar. O único padre que, de pastor que divorcia a gente sou eu. Sou eu. Eu caso e frequentemente divorcio.
Tem gente sentada aqui que eu já ajudei a separar, para não se matarem, para viverem melhor. E graças a Deus está todo mundo salvo e bem aqui. Agora eu sou a exceção, o resto não. Na hora de casar, todo mundo quer te casar. Na hora de separar, não querem nem saber, e você vira diabo, é expulso, excomungado e não sei o quê. Fecha parênteses. Ponto. De joelho implorando para não se separarem. Não, rapaz, aguenta, vamos lá. Não, minha filha, faço das tripas coração, Deus sabe. Aí lá pelas tantas vê que não dá. Digo, então me prometam uma coisa, por favor, só uma. Só uma. Ah, o que é? Essa criança que vocês geraram não tem nada a ver com isso. Então, façam uma separação suave. Não briguem, se perdoem. Se ele te traiu, ele não é mais teu marido. Então, perdoa esse cara. Você não tem mais que dormir com ele, beijar ele, viver com ele, estar na cama dele, dividir o banheiro com ele. Não, ele está indo para uma kit ou para a casa da mãe dele. Então, por favor, por amor do teu filho, esquece essa história, para de implicar. Ah, pastor, eu prometo, eu prometo, eu prometo. Eu posso ficar tranquilo? Aí vem para o cara, meu irmão. Ela te megerificou a existência. Não sei o quê, mas acabou. Pelo amor de Deus, para, essa criança linda. Ah, eu prometo, pastor. Aí você vira as costas, vai ali, quando volta, eles estão quebrando um pau, cada um com um advogado para um lado, a criança no meio chorando, nervosa, psicólogo, não sei o que. Meu Deus, pelo amor de Deus, nem para separar vocês servem. Pelo amor de Deus. E é porque amo o filho. Tudo filho, desculpem, da puta. Conforme Salomão, lembram de Salomão? Sou eu que estou inventando isso não, chegaram duas putas. Se vocês ficaram ofendidos pela abreviatura de prostituta, que é puta, então eu falo a palavra toda, prostituta, parece prótese de mulher para homem, prostituta, prostituta. Pois bem, duas na presença de Salomão, porque as duas tinham tido filhos, você lembra da história, e uma deitou em cima do próprio filho, o menino morreu, ela trocou, pegou o morto dela, botou do lado da que estava com o filho, pegou o vivo, segurou com ela. De manhã, a mãe do filho verdadeiro olhou e disse, não, não é meu filho, esse é o teu. Ah, não, o meu está vivão aqui, aquela história toda. Foram parar na frente de Salomão. É um tipo um julgamento de divórcio, ou de guarda de filho. Aí chegam lá, cada uma conta a sua versão, Salomão saca que tem um negócio muito podre para além do rei da Dinamarca, e aí chegou e disse, então tá bom, guarda, por favor, vem aqui. Guarda chegou lá. Corta aqui, ó. Chato. Corta. No meio. Levaram um susto, hein? Pessoal, que eu não assisto o Papo de Graça. Todo mundo se entregou. Quem assiste o Papo de Graça não levou susto. Toda manhã eu puxo lá. Ilustro. Sinal de que vocês estão assistindo pouco a VMV TV. Acabaram de se entregar. Corta. Aí a que não era mãe disse, isso mesmo, não é meu, não é de ninguém. E a que era mãe disse, não, pelo amor de Deus, deixa ficar com ela, mas não faz isso com ele. Aí você sabe quem tem coração, quem ama e quem não ama. Salomão diz, peguem a criança e entreguem para essa que não a quis vê-la dividida ao meio. Vocês acham que eu estou falando de uma coisa não prática?
Amor salva a gente de tudo que faz doer, matar, traumatizar, angustiar, marcar para sempre, estigmatizar. Todas as nossas dores são as dores da ausência do amor. E todas as nossas dores são filhas da nossa incurável imaturidade, porque sem amor ninguém cresce, minha gente. Ninguém cresce. São temas de menino. Você pensa como menino? Pensa assim. É difícil encontrar uma pessoa adulta que não pense ainda como menino. Sente como menino. A maioria dos nossos sentimentos são, menos do que de menino, são sentimentos primitivos mesmo. Daqueles que o Roberto Jefferson disse manifestar pelo José Dirceu. Lembra? Vossa Excelência me inspira os piores sentimentos primitivos. Guardem isso, faz parte da história do Brasil. É quem está vivendo a história não percebe. Teu neto é que vai estudar essa frase. Amor, você sente o quê? Sentimento de menino? Coisas de menino? Briga por aquisições de meninos? Se continuar assim, o que eu tenho a dizer é o seguinte: todo mundo aqui vai envelhecer idiota. Pode até conseguir emprego sólido, estabilidade no serviço público, ter poupança, comprar propriedades, fazer o que você quiser, mas eu sinto te dizer, você sempre será apenas um idiota. Cansativo idiota. Porque a nossa geração pensa que o que faz a gente ficar maduro é acúmulo de informação, é uma boa rede de conexões. Idiota. Só o amor transforma meninos em homens, meninas em mulheres, fêmeas em santas, machos em irmãos do filho do homem. O amor. É paciente. É bom. Não é enciumado. Não é orgulhoso, não se jacta. Não é soberbo, não é arrogante, não é prepotente. Não se conduz inconvenientemente, detesta inconveniência o amor. Não procura interesses egóticos, mas busca o que é bom, o que é justo, o que é melhor. Não fica exasperado, não fica tomado de vontades exacerbadas. E nem se ressente de nenhuma maldade sofrida, antes perdoa. Jamais se alegra com a injustiça, não tem nenhum prazer em ver aquele que não o quis, o que o deixou, ou que o rejeitou, se dar mal. Não, o amor só sabe se regozijar com o que é verdadeiro, bom e justo. Ele é forte, por isso é que ele tudo sofre, ele tudo crê, sem ser crédulo, ele é cheio de esperanças,
Ele suporta. Não aquilo que é indigno, mas aquilo que é um desafio que qualifica a vida. Ele jamais acaba. E ele não precisa ficar ouvindo profetisas, ele não precisa ficar falando em línguas para se impressionar e impressionar. Ele não se jacta de ciências nem de saberes, porque ele sabe que tudo é em parte, que só o que não é em parte é o que se dilata na largura, na profundidade, na altura e no comprimento, para assambarcar as percepções do que seja amor na vida. Não diga que eu fui subjetivo. Eu só estou falando de Jesus, falando de Deus, porque Deus é amor. Não diga. Hoje você ouviu uma palavra que nunca mais vai sair do seu coração. E todas as suas crises de idiotice, de passionalidade, de ciúme, de ódio, de raiva, de ira crônica, de animalidade, vai ser perseguida por essa palavra que você ouviu hoje. E você vai ouvir na sua idiotice: ninguém amadurece sem aprender a amar. Ninguém. Esse é o juízo final. E quem não ama, não conhece a Deus e nem verá a sua face. Esse é o juízo final. Vamos ficar em pé. Pai, Paizinho querido, ensina-me a amar, ensina-me a não me esquecer, que se eu não amar, eu não quero nada contigo, porque tu és amor, e só te conhece quem ama. E quanto mais se ama, mais se te conhece. E quanto menos se ama, menos se a ti conhece. Quanto mais se ama, mais maduro se fica. Quanto menos a gente ama, mais eterna e debiloidemente imatura a gente se torna. E todo aquele que odeia já tem em si o juízo. Porque todo aquele que odeia não tem a vida eterna em si. Só quem ama carrega a vida eterna. Por isso eu te peço que o Evangelho, na sua luz mais simples, na sua versão mais excelente, mais sábia, mais óbvia, mais verdadeira, tenha sido compreendida por todos nós aqui. Porque fora desse caminho, sobremodo excelente, tudo é viagem para o abismo. Ajuda-nos a entendermos isto. Porque esta é a porta estreita. E este é o caminho estreito. E esta é a vereda menos percorrida, menos escolhida por nós. Não apenas pela humanidade, por nós. Toda hora a gente prefere as outras veredas, e não essa. Perdoa os nossos pecados, os meus, em nome de Jesus. Amém. Se assentem, por favor. Eu vou pedir ao Chico e ao Adailton para virem distribuir os elementos aqui, por favor.
da ceia do Senhor. Na noite em que o Senhor Jesus foi traído, ele tomou um cálice, tomou o pão e o partiu. E o deu aos seus discípulos, dizendo-lhes: está o meu corpo. Isso é sacrifício vivo, santo e agradável a Deus. E a minha vida entregue absolutamente para comer e beber a vontade do meu Pai e para encarná-la em tudo e todo tempo. E essa obediência que eu vivi ao Eterno, eu vivi por todos vocês, não para que vocês vivam como cínicos, mas para que vocês se lembrem disso e saibam que ninguém vai virar homem nem mulher se não comer do mesmo pão, que é o pão da vontade do meu Pai. Conforme ele já havia dito, uma comida eu tenho para comer, e esta consiste em fazer a vontade do meu Pai. E a vontade do Pai é amor aplicado à vida. Esse é o Evangelho. Portanto, comamos do pão todos. Depois de haver comido pão, ele tomou um cálice e o passou entre os seus discípulos, lhes dizendo: este cálice é a nova aliança, o novo testamento, é o novo pacto. É o pacto eterno, feito desde antes da fundação do mundo, manifesto agora na história para a consciência de todo aquele que quiser saber que Deus está em mim, reconciliando consigo o mundo. Este é o cálice da nova aliança, do sangue derramado para resgate. É o cálice do amor, da maturidade suprema. O ser humano mais maduro de toda a história humana. Não há maturidade maior do que a do Filho do Homem, que não veio para ser servido, mas para servir por amor, dar a sua vida. Bebamos o cálice da maturidade. Boa semana para todos. Você sair para viver assim como eu vou viver, pense nisso. Ninguém se torna maduro sem amar. Ninguém. Quer deixar de ser menino, quer deixar de ser menina, quer começar a virar gente grande? Ame. Todas as guerras praticamente vão acabar. E você vai desistir do besterol. E vai ter energia para se concentrar no que produz vida para você e para os outros. É o que eu desejo como bênção do Pai, do Filho, do Espírito Santo, do Deus único e eterno, sobre todos nós, agora e sempre. Em nome de Jesus. Amém, amém. Vão na paz do Senhor.